conhecimento para escutar aí ela a 800 quilômetros. É lógico que para escutar mais longe tem que estar muito mais alto. Fica inviável. Ok, então a gente recebe por difração ou por refração. A refração é interessante, dá um efeito túnel, né? Quando tem duas camadas de temperatura diferente, você tem a refração. E quando isso direcional. O raio de curvatura vertical da Terra, você escuta do outro lado do planeta o sinal que está de um lado transmitindo e indo para o outro, que ele vai curvando, vai acompanhando a curvatura da Terra. É o caso aí. Isso não adianta altura, às vezes, ok? Fica assim, Adriano, um abração para você. Ô, doutor Zero, agora eu tô na vertical, pro senhor ver aqui, hein? Eu tô fazendo um videozinho aqui. Aí, pro senhor ver aqui, ó, como que tá passando o meu áudio aí agora? Tô ouvindo normal aqui, tá? No móvel aqui, tô te ouvindo normal. Ó, agora tá chegando S1 pra mim aqui, escalinha de 1. Eu tô aqui numa 2x5/8 aqui, tá bom? Mas beleza, eu entendi aí, ô doutor Zero. Tá bom? Vou deixar aí com o PY4JMB. Prossegue aí, Zé Mauro. É, tá com chiadinha. Agora eu percebi. O sinal dela ficou melhor e eu vou perceber. Tem um chiado de fundo aí. Mas tá ouvindo. Olha que diferença. Agora eu voltei aqui pra direcional aqui. As duas LFA de 7 elementos cofasado. Beleza, ô doutor Zero. Prossegue aí. Deixar o Zé Mauro no barbante, ele vai dormir. Eu tava saindo já aqui. Quem é, Adriano? Eu tava falando com quem ali? Eu nem lembro, com o Carlos de Caxambu. Já tava saindo aqui. Resolveu, tinha que tomar remédio, que eu tava atrasado com os remédios aqui. Mas é desse jeito mesmo, Adriano. Eu aqui dentro desse buraco aqui, uma que eu não tenho espaço, né? Doutor Zé conhece aqui. Eu não tenho espaço pra pôr antena muito alta. Então fico limitado aqui. Escuta, já experimentei um tanto de antena aqui. Então não. Tem que. Duas LFA. Sete elementos, cofasada. Tem um monte de serra em volta de mim aqui. Viu? Duas vezes 5/8 lá em cima. Até mais pra você, Rosero. Boa viagem pra você aí. Vai com Deus. Tchau, tchau, Deus. Ô Zé Mauro, por que você não faz uma experiência aí? Bota duas de três elementos separadas aí, uma da outra, de um comprimento de onda, né? 2 metros uma da outra. Faz aí a somatória, experimenta. De repente você melhora consideravelmente aí. PY4 até o Eco, bom dia. Dia. Doutor, eu uma vez eu fiz aqui, você não lembra? Deve ser que fez os cabos pra mim, ó. Você que fez os cabos, você fez os cabinhos lá, os... Fez aqui. Você lembra daquele rabicho que eu tenho até hoje aqui, né? Aquele rabicho lá. Que coisa, hein? Que diferença. Eu fiz, não resolveu muita coisa, não. Essa semana ainda tá lembrando.